Eu também toco. Um pouquinho, quando você já pega a manha. Quando você pega a manha, já consegue já. É, 2 anos e meio. É, tem primeiro você começa com 6 meses de teoria, a FEMEC, né? Aí depois que eu tive com 6 meses de exercimento em escola. Pessoal do quartel, tomando chuva, gente! Uhul! Nosso prefeito Herculano. Olha a nossa localização pequenininha. Olha que foto.